Ó. Já. O iFood tá me mandando mensagem. Tá querendo me corromper. Bora! Ah tá! Jogo de anomalia num hotel. Alô? Alô? As pessoas somem sem nenhum rastro. Em alguns casos, não tem a ver com ação intencional humana ou implicações criminais. De qualquer forma, tem incidentes que a investigação não pode ser conduzida até algum culpado, né? Eventos são enigmáticos. Eles são definidos como sumiços misteriosos. Entre nas investigações paranormais, conhecidas como PICA, especializadas em fenômenos sobrenaturais, investigações. Quarto 1028 do Desper Hotel. Rumores espalhados online sobre hóspedes estando nesse quarto e simplesmente sumindo. A polícia começou a investigar devido à frequência de avisos, né, de notificações sobre, mas nada foi encontrado. Tem alguém raspando um negócio no fundo, cara. Parecia que as evidências estavam sumindo num instante, deixando nada pra trás além de comidas comidas pela metade. Todo fenômeno natural era um gatilho. Ah, pelo amor de Deus, é jogo de ler?
Grande? Grande? É isso? Ok. Ok. Eu sou o Pika. Eu vim investigar o quarto 1008. Como é que eu vou saber qual que é o número? Nossa, a senha está baixa. Fiquem calmos, senhores. O Pika está aqui. É aqui? Senhoras e senhores, eu estou perdido. Tem uma anomalia no canto superior esquerdo. Outro jogo de anomalia. Desculpa se eu só sei fazer isso. Nova York, Tóquio, Berlim, Londres, Paris. Caralho, tudo junto? Nem tem como. Eu não existo. Eu nem tenho perna. Oh, meu Deus. O quadro da Dona Maria. Ela fazia café pra mim toda manhã. Saudade. Eu tenho muitos quadros. Nossa, eu tenho a Mona Lisa real! Que eu comprei, a verdadeira! Meu Deus. Nossa, bons tempos. Esse aqui eu gosto de ficar encarando ele enquanto eu vou no banheiro. Ele me dá uma sensação boa, me sinto intelectual. Por que eu entrei aqui exatamente? Por que tem uma escada no meu... escada em cima da minha banheira. Caralho. Nossa, que susto, mano. Eu vi o reflexo do meu quadro ali, velho. Mas pra que eu entrei aqui? Eu adoro esse anime. Ai, meu Deus! Esse é meu anime favorito. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus, eu não acredito que renovaram meu anime. Passaram um Remini na Mona Lisa. Que isso? Passaram um Remini na Mona Lisa. Bem-vindo ao Desper Hotel, quarto 1028. Fudeu, eu tô hospedado no quarto amaldiçoado. Muito obrigado por escolher ficar conosco. Sem atrasos, deixe-nos te guiar pela sua estadia. Você provavelmente já deve ter sido avisado que o quarto 1028 é um pouco único, né? Para ter certeza que você vai aproveitar a sua experiência especial que aguarda você, preparamos um pequeno presente. Ele está dentro do saco de papel. Por favor, dê uma olhada. Uma vez que você estiver pronto, por favor, relaxe na cama e sinta-se confortável. Você está numa experiência bem especial que você nunca vai esquecer. Toda a nossa staff te deseja uma boa sorte. Ok. O hotel que me deseja sorte por ter me hospedado. Eu ganhei. Não acredito. Era o que eu queria. Paz espiritual. Bom dia. Nossa, tô com sono pesado. Sono pesado, cara.
Bom dia. Bom dia, grupo. Nossa, minha cama é enorme, eu durmo só aqui na pontinha? Caralho, minha cama é gigantesca. Escolha a mira. Caralho, eu vou dar gatinho. Alguém tem alguma dúvida? Gatinho. Rafa, obrigado pelo seu Prime. Tamo junto. O que, que eu ganhei da porra do ali? Esse espaço é realmente fascinante. É como se vários mundos estivessem se mesclando juntos. Eu tô tentando desesperadamente controlar esse espaço de alguma maneira. Ah, é meu diário. Mas parece que não tá tendo nenhum progresso nos últimos anos. Fora das milhares de... Fora das centenas de regras, a gente só pode controlar duas ou três de uma vez. Não vai ter nenhum progresso, a não ser que aconteça um break... a não ser que seja por via tecnológica. Eu me pergunto se alguma coisa aconteceu. De qualquer forma, sobre o incidente do outro dia... Bom, parece que não é relevante para uma pessoa de ranking baixo como eu. Caralho, eu sou ranking baixo. Oh! Ai, que delícia! Que isso? Tem a mão do Mickey! Oh! Caralho! Eu amo esse hotel! Apagaram a luz! Pera, já tá valendo? Faço. O que eu faço? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito portas! Fácil, normal, normal plus ou difícil? Normal plus. Normal. Um. Lembre dos itens no décimo piso. 2. Desça as escadas e conte os itens diferentes do décimo piso. 3. Coloque o número encontrado no elevador. Acho que de anomalias, no caso, né? 4. Os fenômenos estranhos não têm nada a ver com erros. Tipo a mulher correndo na minha direção. 5. Quando você desejar voltar para o décimo piso, aperte ESC e restart. Eu quis escrever uma canção. Pudesse te fazer sentir, pra mostrar que o coração vinho! Ele só uma bela minha. Lembre! Oh! Lembre! Mano, caralho, essa mão. Ai, meu Deus, não, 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 contei. Não, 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 não. Lembre: lâmpadas, a forma. Portas, a cor. Quadros, a aparência. E moedas, a aparência. Tem que lembrar o formato da lâmpada, a cor da porta, o quadro e a moeda. Deixa eu diminuir isso aqui que tá estourando. Na verdade, vou fazer isso aqui. Clique com o botão direito. Botão esquerdo pra recusar. Ok. Não, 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 não. Comecei. Piso molhado. Piso, piso. Duas placas de piso. Essa porta. Tá errado. Um. Ué. Tá tudo errado, caralho. Pera aí, não entendi. Ah, é vermelho. Ok, vermelho, amarelo.
rosa... Não, vai dar errado. Nessa... Vermelho, vermelho, amarelo, azul e rosa. Vermelho, amarelo, azul e rosa. Mona Lisa, o grito... Não. O grito, a Mona Lisa, o quadro do meu banheiro. Nossa senhora. Placa, preto, verde... Nossa! Ai, me fodi! Amarelo, amarelo, vermelho, azul e rosa. Preto, verde, branco e vermelho. Meu Deus do céu. Pôster. Nossa, muita coisa. Ai, a Márcia, a Maria, a cozinheira lá. Gatinhos. Ok. Ok. Vai ser fácil. Zero. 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 Calma. Eu esqueci todas as cores. Amarelo, vermelho, azul... Amarelo, vermelho, azul e rosa. Ok. Aham. Mona Lisa e o grito. Placa do sujo. Nem tinha visto que tinha. Meu Deus! Meu Deus! Moeda de gente pelada, moeda do rei, moeda do barbudo, moeda do anjo lendo o livro. Gatinho. Dois. Três. Maria. Aham. Mano, eu nem olhei pra esse quadro aqui. Gente, isso aqui conta como uma anomalia? Eles falaram shape? Calma, tudo de novo. Não, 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 não. É assim? Ah, eu falei 4 e era 5? Ó! O número das anomalias é o próximo andar? Eu achei que eu tinha que digitar o número do próximo andar. Ah, entendi. Amarelo. Tá suave, ó. Vou memorizar tudo aqui, ó. Digital, marola, amarelo, vermelho, azul e rosa. A bolsa era aqui mesmo. O mouse desligou.
Voltou? Pelado, rei, barbudo e anjo. Isso aqui eu lembro. Preto, verde... preto, verde, branco, vermelho. Suave, suave. Suave, suave. Zero. Um. Nada. Como é que... Alô? Eu achei que os... Quem vê close não vê corre. Ei! Agora tá fácil, ó. Amarelo, vermelho. Beleza. Beleza. Ok. Pelado, rei, barbudo, anjo. Espera, mas aqui. Dois! Aham. Três! Esse aqui também conta? Quatro! Acho que é isso. É amarelo, vermelho, azul e rosa. Aí aqui é amarelo. Não, amarelo já contei errado no caso. Verde, preto e vermelho. É isso mesmo, tá contado. Um, dois, três, quatro. Confuso. Não, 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 não. Que merda de vida! Será que o pôster conta como um só? Os três conta um? A branca tava certa. Não tem porta preta? Oh. Ah, a preta era aqui. É, mas então... É, o pôster eu acho que conta como um só. O pôster é um só, hein? Aqueles três, pelo menos, o pôster é um só. Mancada, mano. Como é que eu ia saber? São três pôster diferentes, uai. Amarelo, vermelho, azul e rosa. Maromba, rainha, barbudo, anjo. Gato, preto, verde. Três!
vi o reflexo. Ok. Entendendo se o pôster conta mais de um, mano. Vamos lá. Os banners contam como individual. Tá, vamos lá. Amarelo, azul. Essa moça era... Dois! Essa moça era sozinha? Selecionou a porta branca achando que era preta, por isso que tinha errado daquela dos dois. Três! Quatro, cinco, tô em dúvida se essa moça tava sozinha. E eu não sei se. Mano, eu vou. O rapaz tá enforcado no último, tá certo? E seis! Que eu vou na mágica ou acredito em mim mesmo? Péssimo dia para ser um hater, né? Você não era dourado? Amarela, vermelha, azul, rosa. Era... Amarela, vermelha... A porta tá certo. A porta tá certo. Você tá errado! Você tá errado! Falei que não tinha enforcado! Ai, caralho! Acerto! Acerto! Não lembro de você! Errado!
5. Deixa eu ver se a porta... Sai! Tem uma porta branca, não tinha? É... Ah, aqui. Tá errado! 6. Você era assim. Maria, tá igual? Tá igual. Você tá igual. Você, eu não lembro. João Gilberto tá ali. Quanto que dá isso? 5, 6. Não, 5, 6. Ai, que delícia! Ok. Amarelo, vermelho, rosa e azul. 3! Quatro! Preto, branco, vermelho. 5! Sou muito alérgico. 1. Ai, puta que pariu. Uma. Ah, que me mate. 2. Mas que inferno! 3! Tá certo? 3. Ai. Eu acho que é mais, velho. Vou ficar triste. Woo!
5. 6. A branca ou a preta? Eu acho que era aqui e aqui. Esse é vermelho. 6. Estou convicto! E mais 6 meses aqui na Utalu. Carol, obrigado pelos 6. Seja bem-vindo mais uma vez. Como é que você tá? Ai, que merda! Oh, shit! Me sinto no Resident Evil! 1! Meu pai! Ai! Ai, ai, ai! Não passa nenhum fiozinho! Ai! 4! É uma merda. Alô? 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 É pra mim? Alô? Socorro! Alô? Gente, os posters estão aumentando. Deixa isso aí pra outra hora. Morango Torrado mandou R$5. Mickey Mouse é um filho da puta do caralho, ele mijou na porra da minha esposa. Eu quero ver você provar, corno! 1, 2... Ué, ué! 1! Amarelo, vermelho, azul e rosa. Quem roubou o resto das minhas moedas?
6. Essa porta é vermelha, mas eu não sei se eu coloquei ela na contagem. 7, foda-se! Eu sou incrível! De novo, todo dia é isso, filha da puta! Pague a luz agora! Pague a conta de luz imediatamente! Faz barulho, faz, você é o fodão. Você não é o fodão? Você não é o fodão, eu sou o fodão. Ok. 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 Você, seu filho da puta, 2! Ok. 3! Ok. Ok. Só isso? Estranho. Puta! Dois. Três. Calma, caralho! São só três! Porra! Me atrapalharam! Dois! Três! Porra! Vocês tentaram me derrubar, filhos da puta! Acho que o trem tá vindo! 1, 2, 3, 4! Nossa senhora, tá tudo fodido! Ok. Ai, meu Deus! Puta que pariu, aqui é perigoso! Sete! Caralho, quanta coisa! Ok! Sete!
Esqueci de olhar. Não! Mas que merda, minha vida! Mudou tudo. Continua solteiro. Três. Quatro. Cinco. Seis, sete, ok. Serve a história sendo feita aqui. Maus, obrigado pelos 12 meses. Seja bem-vindo mais uma vez. Tomei no cu, mano! Seja bem-vindo mais uma vez. Tamo junto demais. Esse andar é amaldiçoado. Esse lugar é amaldiçoado. Eu odeio estar aqui. Cinco. Seis. Sete. Tô me sentindo maluco, não sei dizer. Volta tudo. Amarelo, vermelho, rosa, azul. Dois, três, quatro, caralho, cinco, não confio em você, seis, seis, ok. Se for 7, eu vou me matar. Quê? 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 O que que deu? Deu 15? Não é possível. Tô falando que esse andar é amaldiçoado. Mas mantém a anomalia não, né? Mantém, ó. Não, mantém não. O que que mantinha? Nossa, o jogo não pôs nada agora, porque falou que eu sou burro. Dois. Três. Falei que aquilo lá tava errado? Ué, é isso? Agora o jogo falou que eu sou burro? A luz não... As luzes apagadas não contam. Entendi! Agora eu virei café com leite, né, filho da puta? Tudo isso? Puta que pariu! Devo estar muito alto! Acabou o jogo, não! Não, por favor, não! Eu estava me divertindo! Não! Não! Não, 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 não! Por favor, não! Não, não, não!
Deus! Ah, meu Deus, não! Dois likes, eu pulo no abismo! Cara, que jogo bom, mano. Tipo, ele fica mais fácil por você voltar do andar que você perdeu, no próprio andar que você perdeu. Mas muito legal, mano. Que jogo bom, mano. Que jogo bom. Gostei. Me diverti bastante. Bastante coisa diferente. É isso. Bom game. Me diverti bastante.